Eu vou ficar no meio do povo espiando, minha escola perdendo ou ganhando mais um carnaval. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. Mas na avenida, laia, laia, laia. Quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com meu samba e meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Quando eu não puder pisar mais na avenida, laia, laia, laia. Quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com meu samba, meu anel de bamba, entrego a quem mereça usar. Eu vou ficar no meio do povo espiando, em escola perdendo ou ganhando mais um carnaval. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo meu pedido final. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo o meu pedido final. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. O morro foi feito de samba pra gente sambar. Olá, o Arte no Ar apresenta hoje Toca e Borda. Minha tristeza se torna um alegre cantar. Lá, lá, lá. É que carrego um samba bem dentro do peito. Lá, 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 lá. Sem a cadência do samba não posso ficar. Olá, hoje estou aqui muito bem acompanhado pela Patrícia, pela Virna, pela Audrey e pela Tercília. Mas vamos assim por ordem, pelos apelidos realmente, né? Pelos nomes. É Virna lá na ponta. Depois a Audrey, aqui tem a Paty, né? Patrícia, Paty e Tercília TT, né? Sejam bem-vindas aqui ao Arte no Ar. Prazer recebê-las, né? Vamos conversar aqui com a Paty. Ô, Paty, que é essa história de montar um grupo de samba de mulheres, só com as mulheres? Onde surgiu isso? Foi uma ideia meio louca, né? Num boteco lá em Santa Teresa. Uh-huh, aqui em Belo Horizonte. É, em Belo Horizonte. Eu tinha um grupinho com meu irmão, com meu cunhado, mas não era nada assim, sério, né? Sim. E um dia eu conheci as meninas no bar. Aí, conversando, nós sempre, onde a gente estava tocando, assim, de farra mesmo, elas estavam. Uhum. Aí, eu falei, com vontade de montar uma banda só de mulheres. Isso foi quando? Tem 2 anos, né? 2 anos? É, vai fazer 2 anos ainda. 2010, novembro, mais ou menos, né? Novembro de 2010. Novembro. Uhum. Tetê, mas aí você logo já entrou na ideia? Ué, nós adoramos a ideia, né? Uhum. A gente queria mesmo era reunir um grupo de mulheres para poder fazer essa alegria toda, né? E, na verdade, a alegria era nossa, né? Uhum. E aí deu certo. Já conheci a Virna há muitos anos, a Audrey também. A Paty já estava fazendo parte da vida da gente há algum tempo. Uhum.
E aí, Paty veio com essa ideia, nós compramos a ideia e gostamos, começamos a. E vocês estudar. Frequentavam lá o mesmo local, o mesmo barzinho, digamos, o restaurante lá. Mas alguém pediu para cantar alguma coisa? Vocês levavam os instrumentos? Como é que era? A Paty tocava com o irmão dela e a gente sempre acompanhava. E eles falavam: ó, a gente está tocando esse final de semana no bar tal, a gente ia. E aí cria-se um vínculo, né? Uhum. E até que um dia ela falou assim, por que vocês não tocam? Uhum. Era uma situação que, a princípio, foi acontecendo naturalmente, sem nenhum... Casualmente. Nenhum esforço e tal, né? Sim, uhum. Claro. E a questão, assim, e quando que a coisa começou a ficar séria, hein, Paty? Ah, depois de muito ensaio. São três dentistas, nunca tocaram um instrumento nenhum. Uhum. Elas nunca tinham pego instrumento. Eu falei, mas a gente tenta. E começamos a ensaiar, uhum. ensaiar, e foi assim... No começo foi até meio desanimador. Você que era instrumentista? É, eu toco de ouvido, violão de ouvido, porque eu estudei piano quando era bem pequena, né? Uhum. Bem, muitos anos atrás. Mas lá nas rodas de Santa Teresa você estava no violão, sempre, né? Mas eu tocava rock antigamente. Uhum. Então, o samba mesmo entrou na minha vida tem uns 5 anos no máximo. Uhum. Com meu irmão e tal. Eu falei, vamos tocar um samba, vamos tocar um samba. E seu irmão logo foi expulso do clube aqui da Luluzinha, né? Ele precisava botar saia e peruca. É. Verdade. Tetê, mas aí como é que... Bem, vocês resolveram montar um grupo e tal, e disso, para se profissionalizar, né? Para tocar profissionalmente na noite, como é que foi a escolha desse repertório? Olha, a Paty já tinha esse grupo com o irmão, né? Então, nós começamos a selecionar, e a gente via que as pessoas, e nós também, gostávamos muito de o samba de raiz, aquele samba mais antigo, aquela coisa mais gostosa, né? Que uhum. todo mundo participa e canta junto. Uhum. Então, daí, a gente fez uma prévia de algumas músicas que ela já tocava com o irmão, e começamos a acrescentar com sugestão de todas, né? Da Vina, da Aldre, dos amigos mesmo, que começaram a sugerir para a gente algumas músicas, e a gente começou... Uhum. a introduzir no repertório e fazer isso aí que a turma está gostando. Ah, que beleza. Bem, a gente depois vai conversar no próximo bloco a respeito de cada uma de vocês, né, das dentistas, de onde veio essa experiência, né, de música. Mas eu vou dar um recadinho aqui agora para as pessoas que estão nos ouvindo sobre a campanha Faço Parte, que é a campanha da nossa arquidiocese. A campanha Faço Parte, na sua missão evangelizadora, está abraçando novas frentes de trabalho e conta com você. Ela ajuda na construção da Catedral Cristo Rei, na manutenção dos veículos de comunicação da arquidiocese e ajuda também a revitalizar o Santuário Estadual de Nossa Senhora da Piedade em Caeté, que, por sinal, está maravilhoso lá. Nova missão que exige novos desafios e precisam de muito mais pessoas apoiando. Por isso, você está sendo convidado a fazer parte dessa história que está sendo escrita agora aqui na Arquidiocese. Sua doação pode ser feita por meio de um boleto mensal ou por um depósito bancário. Todas as informações estão pelo telefone 31-3209-3559. Faça parte hoje mesmo. Bem, para a gente encerrar o bloco, vamos ouvir um clássico do samba, né, que está no repertório de vocês, na cadência do samba. É isso? Vamos lá. Sei que vou morrer, não sei o dia. Levarei saudade da Maria. Sei que vou morrer, não sei a hora. Levarei saudade da aurora. Quero morrer numa batucada de banda da cadência bonita. Batucada de bamba da cadência bonita do samba. Mas o meu nome ninguém vai jogar na lama. Diz o dito popular, morre o homem com a fama. Quero morrer numa batucada de bamba da cadência bonita do samba. Mas sei